have no boundaries. They don't care where you come from. They just start with a vision. First time ever, this country closes the bridge for a couple of minutes. A vision of yourself. It takes humility and focus. Y muy rápido se ha ido al suelo el portugués Miguel Ángel Oliveira. My father has fueled the fire from the beginning. The fire comes from yourself and combined with the machine. A piece of art. It is about the flow. The connection between the rider, the bike, and the environment. About being in the zone. It's gonna be done! Oliveira wins it! Unbelievable! What a finish! Miguel Oliveira has won an unbelievable race! I always remember the words of a wise man that once told me, keep having fun. Never pictured myself riding my bike on the bridge. It was quite unique. We made it. It was quite an achievement. Yeah, perfect. Where am I now? Living the dream. I am ready. Dreams have no boundaries. O simbolismo da ponte, ligar dois pontos que teoricamente poderiam ser inacessíveis, eu no MotoGP, a levar também Portugal às costas, estas ligações acabaram por transparecer numa ideia incrível que a Red Bull teve, a KTM também. Não vi realmente nenhuma alternativa que tivesse o simbolismo que a Ponte 25 de Abril tem e que tivesse o impacto que nós precisávamos para o filme. Vais filmar na Ponte 25 de Abril, não tens uma reperagem feita, vais e filmas. E tens um take único. First time ever this country closes the bridge for a couple of minutes. Olhares para a ponte, olhares para os pilares, curtires a cena. Nós começámos de noite, às 4 da manhã, uma equipa de 40 pessoas para conseguir filmar o Miguel Oliveira a passar na sua KTM a ponto 25 de Abril. When we start the engine, it needs 5 minutes to be warm. Copy that. I always remember the words of a wise man that once told me, keep having fun. Nasci na margem sul, sou da Almada, e ter aquele plano do Cristo Rei por trás e eu a passar com a moto, aquele travesseiro onde passamos sempre cheio de trânsito, sem carro nenhum, sobretudo àquelas horas com aquela vista fantástica, foi muito bom. Foi quite a unique achievement. Yeah, perfect. Fish? Brutal. Só deu para acelerar um bocadinho de nada. Uma estrada aberta só mesmo para acelerar é de outro mundo. E sobretudo ver o nascer do sol com o barulho da minha moto. Era um miúdo difícil, muito irreverente. Depois começou a crescer e de facto passou a ser um miúdo muito focado, a saber exatamente aquilo que ele queria para ele. Foi o meu pai o impulsionador de tudo isto, que me ofereceu uma moto quando eu era pequenino. O meu pai teve de abdicar muito. Hoje em dia é uma figura muito presente na minha carreira desportiva e uma figura importantíssima. Uma
Uma das maiores dificuldades foi realmente trabalharmos com uma moto com a qual nunca tínhamos trabalhado e uma moto que está preparada para andar em pista e alta velocidade. The fire comes from yourself and combines with the machine. A piece of art. Estamos na última location. Está quase. It is about the flow. The connection between the rider, the bike, and the environment. Olha, o Miguel está aqui a abrir. Vocês são os maiores e muito obrigado. O meu maior desafio hoje não foi andar de moto. A dureza da competição é maior do que um dia assim. Basicamente, andas o dia inteiro a abrir e depois chegas ao fim do dia e dizes: uau, isto aconteceu mesmo. Passar a ponte sobre o Tejo é algo incrível que vou guardar para sempre. Where am I now? Living the dream. I am ready.